nós não vimos mais. Fala, meu. Ah, lama, e park, a nica é o urfesque, é os nicarras, mas seis meus, é o wagne, o valmin, seis meus, mas, é o cheiro, é o valmin, seis meus, é o cheiro, e vamos, né, se nós existe, e park, e nem os, ué, está o frio, vé, lá é, mas, é o urfesque, mas, e park, é o cheiro, o valmin, seis meus, Yeah, what? Oh, Brasses, e vamos ver! Se vamos ver calado, ouvir pelo horror! Não estava no rio, mas estava lá, Adobe! Se não é para lançar, juiz, se vamos dar o recado calado, ouvir pelo horror! Se é o mais feito para o Ezequim, para as unidas feitas, eu acho que o mundo da Guiãs, chegamos nessa serva do Yeezy, né? Se é ruim, se é ruim, se é ruim! Several years is the net. Hurrah! Stamus dahi, yes, wujud. Fences, ow, stamus dahi, ow, back out, yes, wujud. All about. Wow! Says, yeah. Says, ow. Wow, yeah. Several years, ow, back out, come on, yeah, girls, if it. See, we'll move the loose, get it back, my hammer, cost a jerky. Está o ovo a mãe fica sem daí, Fene. E vamos nós em riva, sem ser bom daí. Queres dar um pai dos gamos, que é de lixiva, né? Mas esse é o fone leva, né? Vem a xia. Quem cá foi? Nós é lá, o que você disse? Oi, você disse? E ela é a mãe de hoje. Seja, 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 yeah, what's this guy? And then, if I'm soft, yes, here's the round of that boy. Yeah, what up? As dark brown skies, they can look. See, boom, right, Alan says. See, boom, see, this guy, right, boy, see. Yeah, so if it, and it. Sir, I believe, now, as the aims, I'm going to say, yeah, what up? Mas não vi pra lá, irmão é malu, vi pra lá, e se fiz de fazer assim, oh, não, né? Cabe, irmão é rir, né? Mas, é assim, mas, né? E não há de levar um lanche, esgui, chevão, esgui. Ah, esgui. E nós, as deles, né? E nós, eles, né? Relaxa, ah, moço. Ah, não, esgui, não. Se pá, é o que se sente, não. Eles me estão fora. Eles moram. Se o Iberro da Nissa. Está de ali, o Iberro da Nissa. Não cresce a oxirox, não. Eu passo a ali, ei. Faz o Iberro da Nissa. Amor, eles, e pá, se Deus me erva o calço. Oi, moral, meu Deus, meu baby! Moral, meu Deus, meu baby! Moral, meu Deus, this hat, get my heavy energy, all the truth! Yeah, it's in the vision, we are, yeah, what's. Oh, you're a stem, stem, oh, her clock, yeah, I'm the. Good, sin. God, Nico, come on. Oh, let's go, Nico, for the exit. Oh, you bastard, all the Littleton. This is how was this Littleton. Well, some of the exit is, you know, is more. And what's wrong? Nico, yes, more like Alfred. Pois lá, que águio.
Lily, Wolf, and he's been a waiting second. See whom the live, if we turn off, and I even shit off, and I even live, and he's up for the human hammer, and he must move to tag you. What's that will bring to tag you was? Hurry, hit my eye, guy, but he's been a winner. Hurl, sir, see me, I'm a man. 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 I'm a man.